Fala galera, hoje eu vim mostrar para vocês como eu resolvi um probleminha que eu tive com esse aparelho aqui, que é o adaptador de Wi-Fi 5 com Bluetooth, né, 4.2. Eu já fiz para vocês um vídeo anteriormente de como fazer a instalação de drivers de um aparelho muito parecido com esse, que a proposta são os mesmos drivers, né, a mesma empresa inclusive. Aí eu vou colocar o link na descrição para vocês desse vídeo. Mas com esse aparelho específico eu não conseguia utilizá-lo. Quando eu conectava ele no computador, o computador não reconhecia o aparelho. Ele via que tinha algo lá, mas não funcionava de maneira nenhuma. Então, quando eu fui pesquisar nos arquivos de programas, depois que eu instalei os drivers, eu encontrava a seguinte listagem aqui. Vou mostrar para vocês. Adicionar ou remover programas. Eu encontrava esse aqui, que é o Wireless LAN Driver, só que eu também encontrava outro, né? Eu encontrava esses dois, o Wireless LAN Driver e o Wireless LAN Utility. Esse Utility, de alguma maneira, ele não reconhecia o aparelho e ele ficava tentando configurar e aquilo ali não funcionava. Em outras situações, quando eu conectava, ele simplesmente não fazia nada, ele só não reconhecia o aparelho. Então eu só desinstalei esse Realtek USB Wireless LAN Utility. Logo em seguida, tanto a parte de Wi-Fi quanto de Bluetooth funcionaram normalmente. Quando a gente vai olhar aqui, ó, na Wi-Fi e o Bluetooth, também tranquilo. Espero ter ajudado você a resolver o seu problema. Se você gostou desse vídeo, curta. Se você tem alguma dúvida, pode comentar. Se eu puder lhe ajudar de alguma maneira, eu vou lhe ajudar. E se inscreve no canal se for interessante para você. Até mais.